Testemunhas de tentativa de assalto se revoltam e acorrentam criminoso em corrimão às margens da rodovia. Veja. O homem que aparece no vídeo está acorrentado, amarrado pelo pescoço com um cadeado de bicicleta em um corrimão. Já chamei o bombeiro para vir aqui soltar você, mas você vai direto pro Camburão. Esse homem é Tiago Dias de Oliveira, tem 33 anos e estava foragido do sistema prisional desde maio deste ano. Além de já responder por outro crime, Tiago agora passa a acumular mais um. Segundo a Polícia Militar, foi nesse corrimão que ele foi acorrentado após ser visto roubando a bicicleta de um adolescente de 13 anos. O adolescente contou para a mãe e repassou aos policiais militares o seguinte, que estava saindo da escola, que fica bem pertinho, a poucos metros daqui, quando teria sido abordado por Tiago. Ele estava com outros dois amigos saindo do colégio, de boa, com a bicicleta, quando foi abordado por Tiago, que levantou a blusa e mostrou ali na cintura o que seria uma faca. Tiago teria anunciado o assalto e obrigado esse adolescente de 13 anos a entregar a bicicleta. É claro, com medo, ele não reagiu e entregou a bike. Só que algumas pessoas que estavam por aqui e viram tudo de perto, viram o momento que esse menor foi abordado, viram toda a ação criminosa, partiram para cima do suspeito, partiram para cima de Tiago, até mesmo na intenção de proteger o adolescente. O suspeito tentou correr, mas foi alcançado pelas testemunhas. Foi agredido e acorrentado no corrimão. Ficou preso até a chegada da Polícia Militar e da Guarda Municipal. Policiais militares detalharam no boletim de ocorrência que Tiago parecia estar sob efeito de drogas. Mal conseguia parar em pé. Por conta das agressões, ele tinha algumas escoriações pelo corpo, mas não precisou ser levado para um hospital. Daqui, ele foi levado para a Delegacia Regional de Vitória. Tiago Dias de Oliveira foi autuado por roubo e encaminhado ao presídio.